alguma coisa? Temos pão doce e também tem melão aqui. Tem leite aí? Claro que é. Não! Não, eu não quero. Eu só quero... Eu só quero um pouquinho d'água. Claro. Ai, que droga. Eu derramei água toda. Olha só, tô toda molhada. Qual é o problema? E por que você acha que é o problema? Ah, você tá suando e fazendo esse barulho. Que barulho? Um barulho assim.